Luís Dionísio, represento a Louricup, uma cooperativa de produção agrícola, de venda de fatores de produção. This potato field belongs to Louricup, and it is one of the farms where water management is being conducted with the help of a group solution, our Stuc multi-sensor and our app, a group cooperation. A utilização desta solução tem-lhe permitido poupar água? Sim, conseguiu-se chegar a valores de cerca de 30%. Savings which, in turn, had an impact on energy costs. Nós conseguimos medir a poupança de energia em cerca de 30% do consumo. But the results don't stop there. De uma forma geral, aparentemente, as batatas, no setor de produção em que houve uma maior contenção na utilização de água, potenciam menos defeitos e, eventualmente, menos quebras de produção. Como é utilizar a aplicação Agroup Cooperation? Acaba por ter uma interface bastante fácil de utilização, seja pelo técnico, seja pelo próprio produtor. Bastante robusto em termos de utilização. Acho que sim, bastante interessante. Este tipo de tecnologias penso que será todo vantajoso, tanto para esta como para outras culturas, uma vez que cada vez mais temos maiores dificuldades em todas, penso eu, todas as zonas, em termos de gestão da água, e dessa forma seria uma forma de rentabilizar mais um recurso e potenciar, eventualmente, a produção que pretendemos fazer. In just 4 months, a group solution for farms has allowed Louricup to not only save 32% in water and 32% in energy, but also to obtain potatoes of higher quality. A group, intelligence of farming.